tá entrando o jogo dela. Agora vamos lá, nas 8 horas aí. Pra detectar a invasão. Vou pegar mais uma balinha aqui. Eita! O ruim é que agora eu duvido que eu vou receber a invasão de vingança, que eu vou fazer uma invasão. Tamo junto, as árvores precisam crescer para o bug funcionar? Não precisa não. Tá, só os brotos já é o suficiente. Eles não passam, por incrível que pareça. Ainda tô mudando pros espinhos, tá, galera? Olha a base, galera. Olha a base, moleque. Essa é monstruosa, tá? Foi pra compensar de ontem, né, mano? Vamos lá, deixa eu ver no chat ali. As árvores já li. Vamos ver, né, galera? Eu até levo a impressão que não vai ser bom, não. Dois bilhetes vermelhos, tá? Meu, dois bilhetes vermelhos, galera. Dois bilhetes vermelhos. Talvez a gente vai pegar bastante. Base top! Tá vendo? Vocês ficaram migurando aí, ó. É isso que dá, ó. Viu? 20 pedras, mano. Perfeito, agora vamos ver essa outra bomba aqui, ó. Eu tenho a leve impressão que ainda vai vir arma aqui, ó. Vai vir 5 armas. É agora, ó. 5 armas aqui, galera. Quebrei, ó. Vixe, estourei. Tá escondido aqui, ó. Vai vendo. Aqui, galera. Nossa, tá não. Vamos olhar na caminhonete, galera. Deve estar lá na caminhonete. Deve ter escondido lá. Deve ter escondido aqui na caminhonete, galera. Pode pau, vou até dar umas cambalhotas aqui, ó. Quero ver se tem couro nessa figa aqui, ó. É, tem três couro. Deve ter nem de cedura. Mateus! GG 20 pedra, moleque. Tão falando que é estoura. E o dedo? Tá como? Botando pressão no like, né, Mr. M? Do 122, ó. Vou até matar esse zumbi porque eu tô pra descontar essa base maravilhosa aqui, tá? Eu vou colar pasta. Vou gastar essas armas mesmo? Olha lá. Tenho prazer de gastar elas, ó. Pronto. Agora eu vou colar pasta.